O que faz imagem em Francis Bacon parece ser o que justamente explica sua dissipação, uma intensidade que ela somente desvela ao se deixar ver como queda, consumição, indiscernibilidade. Estas são algumas das ideias tecidas por Oswaldo Fontes Filho, que é professor de Filosofia da Arte e Estética da Universidade Federal de São Paulo. Estas ideias, assim como outras que discutiremos a seguir, referem-se ao olhar do filósofo francês Gilles Deleuze sobre a arte e o pensamento do pintor irlandês Francis Bacon, que é considerado um dos maiores pintores do século XX. Há uma relação intrínseca entre filosofia, ciência e arte. Tentaremos aqui explorar a relação entre arte e filosofia a partir da obra de Francis Bacon e de Gilles Deleuze. Um fundamento que serve de base para o impulso científico moderno. E esse fundamento é o quê? Que a natureza, tá? O mundo, possui uma estrutura universal matemática. E que o pensamento, ele se liga a essa estrutura fundamental matemática. E que, a partir de então, pensar é conseguir achar essas universais, essas estruturas dadas a priori. Ou seja, a realidade é uma ideia. Ela é reconhecer a ideia nas coisas, a partir das suas estruturas matemáticas fundamentais. E a partir daí, então, que vai surgir a astronomia, a partir de então, aí, que própria cartografia, a partir de então, que... especialmente na Península Itálica, vai ter todo um desenvolvimento da arquitetura. Isso vai culminar, especialmente na Europa Centro-Ocidental, com as reformas, né, que vai atingir a questão da igreja, isso vai mudar também. Isso vai suscitar outros pensamentos éticos, uma série de coisas. Ok? Muito bem. Então, veja bem. O que isso quer dizer? Quer dizer que a teoria, que não é qualquer tipo de pensamento, a teoria, ele é um tipo de pensamento explicativo, organizado, sistematizado, ordenado, perfeito, em correspondência ou em mímese, imitando a realidade. E é através da teoria que a gente chega na realidade. Ou seja, para a gente simplificar, isso vai resultar numa ideia de que, para nós chegarmos à verdade, a gente tem que usar corretamente a razão. E o uso correto da razão chama-se método. E o método deriva-se em uma série de metodologias. É isso... que é a forma lógica geral de todo o trabalho na academia, trabalho de cunho científico. É isso que a gente faz. Por isso, quando a gente vai fazer um programa, um projeto, qualquer um, a gente tem que colocar lá, material, método, metodologia, a gente tem que falar quais são os referenciais teóricos que nós vamos partir, quais são as metodologias que nós vamos usar, porque isso, para a comunidade, significa que, portanto, há todo um pensamento organizado, embasado, colocado, que está orientando a forma correta de como o sujeito vai chegar ali no problema e vai descobrir a verdade sobre o problema. Então, veja bem, todo problema, todo trabalho é atingir a verdade. Ou seja, qual que é o fundamento do trabalho? A verdade. Esse é o fundamento ético, é o valor fundamental que está por trás do trabalho. Que Nietzsche, depois, em outros... autores da própria filosofia, das artes, mas chega em Deleuze. O que eles fazem? Eles deslocam isso. Eles deslocam isso e falam, esse não é um problema essencial do pensamento.
Porque esse é um problema mais essencial das coisas da vida, das nossas relações políticas, das nossas relações econômicas, que precisa organizar o caos para poder se reproduzir, se reforçar, se conservar e etc. E tal. E para isso exige-se o quê? Um poder organizado estatal, um aparelho construído que vai disciplinar, vai organizar todo esse caos, vai sobrecodificar, vai normatizar tudo esse caos. E o que é o caos? O caos é a natureza. O caos é a vida. Só que a nossa vida humana, sobretudo na modernidade, com os seus novos toques, com base nos sistemas técnicos e no próprio conhecimento científico, ele organiza cada vez mais. Então a gente passa a viver uma vida sistêmica. A gente vai de um lugar para outro, se desloca por linhas, tudo tem um tempo, tem um ritmo, esse ritmo ele é maquínico. Ele é controlado. E ele é controlado a partir das estruturas, das normativas que são colocadas. O pensamento, ele não pode se limitar a isso. O pensamento, ele tem que ir além. Por quê? Porque a vida está acontecendo. E a vida está acontecendo e a vida, ele acontece em formas, aí são os modos de existência, completamente diferentes um do outro. Muitos iguais, muitos parecidos, com estruturas montadas semelhantes, parecidas e tal. Então, há reproduções, há coisas que acontecem mesmo, mas há sempre sobre essas estruturas as desterritorializações. Ou seja, sempre há as territorializações, porque são sempre movimentos, sempre forças organizando, sempre forças desorganizando. Forças organizando, forças desorganizando. Exato. Então é por isso que ele vai, veja que ele vai montando esse ritornelo, que são o encadeamento desses conceitos que ele vai desenvolvendo nos planos que ele vai se lançando. E ele faz o quê? Qual que é a sacada? Que ele pega de outros filósofos. Aí não é novidade, né? Mas ele usa o seu tempo. Seu tempo é cheio de acontecimentos, cheio de potentes. Essas pessoas loucas, Arthur, Francis Bacon, esses caras excêntricos, eles têm uma singularidade, um poder, uma potência que sintetiza todo esse caos deles. Mas veja que o autor, no caso o Bacon, ele não faz suas figurações com a intenção de representar uma verdadeira forma, uma forma que possa ser consagrada como verdadeira. Ele movimenta isso. Então a gente tem uma imagem colocada, há uma espécie de localização, há uma figuração central, há pequenos traços, linhas, cores que vão dar uma forma, mas essa forma nunca é precisa. Então, essa pintura, um primeiro, e isso vai se repetir nas outras, um primeiro traço que a gente pode usar como um paralelismo com o próprio pensamento deleuziano é a questão do movimento. Só que ela não sai do lugar, mas está movimentando. Pela sua própria imprecisão. Então, como que o texto vai trabalhar essa ideia de movimento sem necessariamente um deslocamento? Porque a ideia aqui são intensidades. Certo? Muito bem. Onde que a arte encontra com a filosofia? Com a vontade de criação. A vontade de criação, ela não é a vontade de reprodução. Então, se a gente busca no trabalho deleuziano, há a arte sedentária e a arte nômade. Então, se a gente fosse usar essa tipologia deleuziana para classificar, né, a pintura de Francis Bacon, ela seria enquadrada dentro
de uma arte nômade. Mas por quê? Porque, como ele próprio ressalta, a arte de Francis Bacon exige um olhar nômade. E o que, que é o olhar nômade? O olhar nômade é aquele olhar que desloca, que ele é construído para e passo no acontecimento. Ele não é um olhar que tenta reproduzir uma ideia a priori na coisa. Então, se nós temos uma ideia a priori e projetamos isso na obra de arte, o que, que a gente faz? A gente vai enquadrando a arte em categorias. Então, na verdade, a gente está linkando o fato à ideia. Então, a ideia sobressai sobre o fato, ou melhor, a forma. O olhar nômade acontece também, ele acontece junto. Nesse sentido, não há uma fórmula para você ter um olhar nômade. Mas há que ter-se uma abertura para esse acontecimento. Então, olha só, a figura, ela é completamente afigurada, mas ela é feita de tal forma equilibrada. E esse equilíbrio aparece nos traços, né? Proporcionais, centros... Geometrizável mesmo. Nas repetições, na distribuição do centro da figura... Sim. Entre os três, na mesma distância, a distância aproximada, em certas linhas. E ela marca ritmos, né? Então não dá para saber. Você tem uma situação, você tem uma outra situação, né? Seria, né, aqui era uma pessoa sentada, né? Aqui, olha, perna cruzada, uma pessoa deitada, pessoa sentada novamente, perna cruzada. Os membros que vão se desfazendo. Então, essas formas que vão de uma consistência maior para uma consistência menor, isso testa uma intensidade, um ritmo, sugere movimento, enfim. Então, só que não tem o que a gente dizer. Essa obra é assim, quer dizer isso. Ela não quer dizer nada. Mas parece que Deleuze, quando vai discutir sensibilidade, ele sempre vai ter um contraponto muito com Kant. O que Kant ele faz é vincular todo fenômeno à sensibilidade. Não existe fenômeno sem sensibilidade. Ou seja, existe sempre um sujeito. Por isso que Kant é o ápice da ilustração, que consolida, né, que seria a modernidade do ponto de vista filosófico, porque ele passa a trazer a filosofia, o pensamento centrado no sujeito. Só que essa sensibilidade, ela é determinada antes mesmo pela razão. E essa razão, ela vai funcionar na relação com a sensibilidade a partir de duas categorias a priori, que é o tempo e o espaço. Então, para desenvolver o texto, a gente teria que continuar. Por exemplo, a gente poderia fazer essa opção de escrever agora tensionando mais essa colocação da sensibilidade a partir da arte e do olhar sobre os modos de existência, que vem de Deleuze, que é o contraponto à filosofia do sujeito de base kantiana, de tendência kantiana, que coloca tempo e espaço, portanto, toda a interação possível sobre a realidade passa pelas categorias a priori da sensibilidade, que são tempo e espaço. Ou seja, todo fenômeno ele só encontra a sua lógica de organização e, portanto, da sua representação, se colocados em termos de tempo e de espaço. Tempo na dimensão de sucessão, espaço na dimensão de extensividade e coexistência. E o que o Francis Bacon ele coloca? Ele desvirtua o tempo e o espaço. Tempo e espaço ali não é uma sucessão e não é a forma organizada. Essas são as intensidades. É um pouco difícil mesmo a gente trabalhar com essas questões. Mas retorna novamente aquilo que já foi falado sobre a questão de que a obra de arte não está ali para reproduzir uma verdade.
e nem a filosofia para falar a verdade da obra de arte. E depois a gente usa essa verdade da filosofia da obra de arte na ciência. Não. É, elas estão colocando que, justamente, o real, ele contém virtualidades por expostas, que não tem como a gente pensar sem, de alguma forma, pensar em termos que a gente já utiliza, que a gente carrega, são as nossas trajetórias. Mas a gente, em deparando-se com uma coisa inusitada, algo que a nossa caixa de ferramenta mental não tem categorias aptas a ser aplicado imediatamente numa coisa dessa, então isso põe a gente a pensar. E essas intensidades, elas geralmente vão traduzir as realidades, que as formas captadas que possam ser descritas, elas não têm condições de mostrar. Então, classificações ou adjetivações que a gente poderia colocar, e o autor coloca da obra de Bailey: violência, variedade, multiplicidade, intensidade, catastrófica. Bacon é nervoso, angústia, inferno, mal-estar. Essas seriam intensidades que são sentimentos também e que você não pode representar como uma forma. Então, olha só. Aqui, né, na lógica da sensação, ressalta algumas imagens de produção de um corpo sem órgão, pictórico. Né? Então, corpo sem órgão, conceito. O próprio autor faz a referência lá na obra de Arthur e a partir do qual ele desenvolve isso. Em Bacon, então vai entender, veja bem, não é um corpo organizado. Então vamos pensar num corpo. O corpo, ele possui órgãos. Os órgãos seriam as organizações, as partes constitutivas do corpo, cada qual cumprindo com uma função, formando um todo coeso. O corpo sem órgão, ele não é coeso. O órgão não tem uma função pré-dada. Então veja que a função, ela é retirada. Então esses apriorismos, é sempre um movimento esse, tem que entender isso aí. Sempre os apriorismos é que ele quer descartar. Ele não está, ele não. É como se eles, a gente sempre se desafiasse a pensar de uma coisa diferente. Então eu vou ler aqui, aí a gente mostra a imagem. Então todo o corpo é percorrido por um movimento intenso, movimento disforme, que reporta a cada instante a imagem real sobre o corpo para constituir o que Deleuze chama a figura. Este é o corpo atravessando ordens sensíveis sobrepostas segundo posturas que o torcem e torcem sobre a violência de várias formas e variados tensores. A figura se substitui assim a toda descrição do processo de organismo tomado no desenvolvimento de sua história. Não se pergunta como um corpo se move em largura, em comprimento, mudando seus gestos e sentimentos. Pergunta-se como um corpo se move em profundidade ou em escala intensiva, que o torna cada vez mais íntimo de sua carnalidade. Eu vou caminhar para o final da minha fala, porque aí a partir daí vocês vão colocar, porque senão eu vou ficar repetindo essas ideias. Há muitos conceitos que a gente já trabalhou em outras situações, né? Então os conceitos deleuzianos são imagem, figura, intensidade, duração, acontecimento, corpo sem órgãos, diagrama, que é uma forma de organizar e explicar desorganizando, que ele distorce o diagrama. É mais ou menos isso, como ele faz com as obras. Né? Mas, o que fica, então? Quando a gente pensa, através desses autores, e tenta fazer um link com o nosso trabalho, ele nos coloca problemas. E esses problemas são os problemas, primeiro, então, primeiro, por mais que você tente a todo custo
e usem de todos os instrumentos mais avançados que há, você nunca vai encontrar a verdade sobre as coisas. Então, a verdade no primeiro momento, mesmo que fosse possível, ou que ela existisse, nós não conseguiríamos chegar nela. Por quê? Nós somos limitados. No primeiro momento. Segundo, não tem porquê nós nos prendermos à ética da verdade, mesmo para fazer ciência. Pois, a tendência é que a gente não consiga chegar à verdade. Portanto, por mais que a gente possa defender algo como verdade, a gente sempre vai estar faltando algo, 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 então é sempre um exercício de retórica. Se a gente for fazer ciência para ficar fazendo apenas exercício de retórica, não há por que fazer ciência. Óbvio que o mundo, ele requer isso, né? As nossas disputas, concorrências, né? As relações de mercado que estruturam, vamos dizer assim, perpassam todas as relações humanas, planeta, quase todas, ela se fundamenta muito nesse tipo de pensamento. E só que você pode optar, ou se você chega numa consciência de que pensar em termos de verdade pode ser limitante, então a gente tem que abrir mão dela, certo? Muito bem. Terceiro. Então, se a gente abre mão de uma grande verdade, então a gente chega no ponto de um trabalho que daí envolve a ética do fazer. E a ética do fazer ciência, ela chega em pequenos resultados. São sempre pequenos resultados. Esse tipo de filosofia, ele se parece que nos empurra para tentar achar o que não foi pensado aí. Só que ao mesmo tempo ele diz o seguinte: não é você querendo achar que você vai achar. Ele acontece. E é por isso que tem essa ligação da filosofia deleuziana muito grande com a questão da sensibilidade. Com a questão da sensibilidade em termos de experimentação, mas não em termos de experimentação do Francis Bacon antigo, lá do século 16, 17, dos empiristas e tal. Não da experimentação para a gente achar uma lei universal, mas da experimentação como vida. Essa experimentação como vida produz pensamento, porque a gente vai ser atravessado pelas coisas. A gente faz parte das coisas. A gente vive enquanto intensidade. Aí o pensamento que surge é o pensamento dessas intensidades acontecendo na gente. Não a priori. Então, a grande loucura disso tudo é que o seguinte, é como se nós não pensássemos. Quem pensa é a natureza, é o corpo sem órgãos. Música.